Olá a todos, sejam bem-vindos à Resistência. Não esqueça de descer o botão da tela, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo. Então, pessoal, não esqueça de compartilhar, como já vos falou o nosso salvador da lida Deep Web. Desce, compartilha, se inscreva no canal e hoje vamos falar daquela que foi a terceira temporada de La Casa de Papel. Acho que vocês comecem a falar, porque não, Etiandro está fazendo isso por modinha. Agora que todo mundo está falando de La Casa de Papel, prestou atenção para falar de La Casa de Papel. Meu velho jovem querido, jovem dinâmico, isso está aqui há quanto tempo? Está aqui, isso aqui, está aqui há quanto tempo? Hã? Há mais de um ano. Isso está aí há mais de um ano. Porque isso eu recebi há mais de um ano. Afinal, eu já sou fã da série La Casa de Papel desde o ano de lançamento. Então, hoje vamos fazer uma pequena análise, sem spoilers, daquela que foi a terceira temporada. E o que nós vamos falar é por isso mesmo vai ser sem spoiler. Só vamos utilizar aquelas informações que já foram passadas como premissa durante a publicação e as publicidades da própria temporada 3 e também falar aquelas que foram os trailers, né? Foram mais ou menos 3 trailers e o lançamento oficial da abertura que a Netflix foi fazendo antes de lançar o vídeo, eu antes de lançar a série no streaming, mas vamos tentar falar o que foi a série e por que a série para mim não foi uma das melhores, foi a melhor. Então vamos lá conversar um bocado. Mas a grande questão é, a série é boa? É uma série que você vai assistir, ou melhor, é uma temporada que você vai assistir e vai gostar? Porque a série em si é boa. Para mim é uma das melhores séries atualmente. Não é à toa aqui, o meu personagem favorito está aqui. Para quem não está conseguindo ver, esse que está aqui é nada mais nada menos do que André Fonoyosa, a.k.a. Berlim. Que tá aí o meu personagem favorito depois do professor. Mas então vamos falar um bocado da série a partir daquilo que nós já sabemos, que nós já conhecemos, ok, né? Essa temporada começou muito tipo sem nós entendermos o porquê ou qual seria a necessidade do Netflix ou da Netflix voltar a trazer a equipa de volta, porque no final da série, né? No final da temporada 2, achávamos que estava tudo concluído, o arco já estava muito bem fechado no assalto e tinha todos os pontos ele fechado. Mas como vocês sabem, uma coisa que a pessoa tem certeza que dá dinheiro, não lhe esquece assim do nada. E foi exatamente isso que a Netflix acabou por fazer com o La Casa de Papel na terceira temporada. Todo mundo ficou a se perguntar, pá, voltar a trazer para quê? Já foi tudo muito bom, já foi tudo muito bonito, qual seria a necessidade de voltar a trazer? Mas para quem assistiu a série, deu conta que eles souberam implementar muito bem, pelo menos é o que eu percebi, eles souberam implementar muito bem os requisitos para nos meter mesmo em atenção que havia sim uma necessidade de termos mais uma temporada, né, para resolver problemas do passado. E é claro que começou tipo de uma forma que ninguém contava, quer dizer, para quem assistiu os trailers, por isso são informações públicas, essa podemos falar, que não são spoilers. Agora, quem não assistiu o trailer, não sei o que, é que eu vou lhe dizer, mas para quem assistiu os trailers, deu conta que o grande objetivo da equipa dessa vez era exatamente recuperar um membro da equipa que havia sido preso por algum tipo de descuido deles. É aquela, né? Você fez um assalto, com certeza que você é o gajo mais procurado e não tem como você ficar escondido para sempre. Então foi exatamente isso que acabou por acontecer com eles. Tentaram se esconder durante mais ou menos 2 anos, mas depois acabaram por cometer um erro bem pequeno e acabou por gerar uma confusão bem maior, que no decorrer da série nós vemos que a confusão, que parecia ser uma coisa pequena, foi uma confusão que acabou por tomar proporções drásticas. Então, vemos ali a equipa a voltar a se reunir para um bem comum, um bem de todos.
E normalmente, né, para aqueles que são um bocado mais conservadores, mais agnósticos, ficam a falar tipo, nós estamos aqui a curtir a Casa de Papel, mas estamos a torcer bandidos, os ladrões, né, os assaltantes, para que vençam o governo, para que vençam o sistema. Olha, para quem não deu conta, dessa vez o La Casa de Papel teve uma, um quê, tipo, uma essência bem puxada dali do Tropa de Elite, a parte 2, onde o Capitão Nascimento dizia que o inimigo agora é outro, o inimigo era propriamente o sistema. E nesse caso acontece o mesmo, o inimigo era outro, o inimigo era o sistema, não era porque estavam lá propriamente para fazer um assalto. O assalto estava a encobrir, alguém pode dizer que eles encobriram o problema com o governo, com o assalto. Também quem pode dizer que eles assaltaram, depois encobriram um problema com o governo? É bem irrelevante. Mas a realidade é que o objetivo não era só simplesmente fazer o assalto ali. Se na primeira vez tivemos o assalto à Casa da Moeda da Espanha, dessa vez o assalto foi no banco, do Banco de Espanha, onde o objetivo já não era tipo criar notas para os assaltantes, que da primeira vez levaram quase 10 milhões de euros, mas assim, dessa vez eles estavam ali para levar o ouro da Espanha, né? Então era uma reserva muito grande e, epa, para quem assistir a série vai entender bem o que é que se pensa. Agora, em termos de evolução, eu gosto muito de falar de evolução das personagens, porque é algo que você presta atenção, você tenta entender, e para você também ter aquela certeza de que não é exatamente a mesma coisa que você viu no passado, porque vão vir personagens que evoluíram, que trouxeram coisas novas durante esse tempo todo que eles ficaram sem aparecer. E foi exatamente isso que a série mostrou. A série nos mostra uma evolução da equipa, mostra um trabalho psicológico entre os membros da equipa, mas também mostra algum recuo, posso assim dizer. Dentre os recuos que eu tenho que falar, que eu vi durante a série, foi um recuo drástico do professor, porque o professor na primeira temporada e na segunda, epa, parecia o gajo mais inteligente do mundo. Ninguém era suficientemente inteligente para contrapor o professor. Mas ali vinha a grande questão. Será que o professor só era inteligente na primeira e na segunda temporada porque ele estava rodeado de pessoas que não tinham a mesma capacidade do que ele, e nessa temporada foi ao contrário? Ou ele simplesmente se deixou ser previsível? Eu senti nessa temporada que o professor foi muito previsível. Tanto foi previsível que levou umas curvas, levou uns escorregas que era mesmo de principiante para quem faz tática. E uma coisa bem polêmica que durante muito tempo a fanbase havia dito, vindo a falar, era sobre o fato do professor ser mais inteligente do que o Michael Scofield da série Prison Break. Sinceramente, depois dessa temporada, eu acho que as pessoas já não devem fazer essa comparação, dizer que o professor é mais inteligente, porque ele provou nessa temporada que não está um bocado a nível do Michael Scofield. Tipo, ser uma pessoa calculista, frio e tomar decisões acertadas, epa, não sei, eu pelo menos do meu ponto de vista. Eu se calhar poderia comparar o professor com o Tyrion Lannister do Game of Thrones, mas também, epa, a última temporada do Game of Thrones, o Tyrion estava mais burro do que eu em prova de matemática, mas ainda assim ele mostrou alguma coisa. Então, em termos de evolução, do meu ponto de vista, o professor desceu um bocado, mas outros personagens evoluíram muito. Estou a falar propriamente da Mônica Castambide, que é a grande Estocolmo, mostrou um trabalho incrível. Falar também da inspetora, como é que era? Esqueci, mas era a Lisboa, agora
ela tem o codinome Lisboa, que também evoluiu muito. E também tem personagens novas como Bogotá, Palermo, Marselha, a própria a própria Lisboa, que também faz parte da equipa. Ou seja, na equipa entrou 4 novos membros, e também na polícia entrou 2 membros novos, que só essas 2 pessoas que bastaram entrar foram suficientes para dar dor de cabeça na equipa que estava dentro do local do assalto e também a equipa que estava fora, porque a central do comando dessa vez não foi só feita pelo professor. Então deu para ver uma evolução tanto do lado da equipa quanto do lado do governo. E é de bater pala mesmo da nova inspetora, que acho que é o nome dela, é Luísa ou qualquer coisa assim. Aquela senhora é uma senhora grávida, mas ela é boa em tática, ela é boa em muita coisa. Ela é boa em muita coisa e fez um trabalho incrível, mesmo como atriz. É do tipo de personagem que você fica com raiva, mas lhe gosta. Eu fiquei com muita raiva daquela personagem, mas gostei dela desde o princípio até o fim da série. E uma das personagens que me chamou muita atenção, com certeza, foi o Palermo. O Palermo, que é uma personagem que praticamente vem fazer a substituição do Berlim, né? Faz a substituição do Berlim, principalmente em termos de conhecer o esquema todo, o assalto, e também ser o chefe lá dentro no local do assalto. Mas do que mais me chamou a atenção no Palermo é que ele traz uma forma nova de machismo. Sinceramente, a série mostrou uma forma que eu nem sequer estava à espera. Tipo, aquilo foi uma coisa que eu nem entendi do princípio, porque ele traz uma forma de machismo, de mostrar exatamente que o homem é o número 1, o homem é o pica das galáxias, as mulheres têm que agradecer porque tem homem por perto, as mulheres têm que, epa, aquele machismo base. Mas só que o Palermo, epa, desculpem-me lá esse spoiler, mas eu tinha que dar esse spoiler. O Palermo, que faz um machismo que nem próprio muitos machos conseguem fazer, e muitos machos durante a série estavam achando aquilo repugnante, o machismo que o Palermo estava a fazer, ele é gay. Tipo, o maior machista da série é gay. E a pessoa se pergunta, mas como? É para as pessoas prestarem atenção que o machismo é mesmo para homem. Tipo, foi mesmo uma explosão de cabeças, mas eu gostei de tudo que a série trouxe, a evolução da conexão emocional da série com as pessoas. Fez uma conexão muito, mas muito forte, porque você está ali a assistir e tem medo de qualquer coisa acontecer com os personagens, tem medo de algo der errado durante a série, tem medo de alguém sofrer com alguma coisa em determinado momento da série. Ou seja, você acaba por sofrer com os personagens lá da série. Então, tá mesmo muito, muito incrível. Se você ainda não assistiu, assista, porque pra mim é uma das melhores séries atualmente. Bom, pessoal, foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar um like na tela, se inscrever no canal. E nós somos a Resistência. Assista esse vídeo que está aqui. Vai me molhar com o dedo com o cursor. Nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem, porque eu passei.